invés de murmurar, não confiou. Então, nós queremos eles, tá bom? Vamos lá, então? Vamos lá. Eu tenho o costume de falar assim, quando nós voltamos, nós damos acesso ao Senhor. Eu fico imaginando que os jovens, lá em Daniel, acordaram os três jovens, quando estavam sendo rodados numa chama. Eles estavam envoltos numa chama, o que eles faziam? Eles bendiziam o nome do Senhor. Eles louvavam o Senhor. Então, só o louvor pode acabar com a nossa tristeza. Só o louvor pode abrir nosso coração para a esperança, para a fé, para a alegria. Vamos ouvir o Senhor, então, com a nossa voz, o nosso gesto. Se a gente não, Senhor, se a gente tem alegria, que vem da fé.